O Corinthians mexe na bola, começando. Mais um escanteio, o time do Flamengo. Vinícius, dessa vez encaixou, vem um desvio de cabeça, Brazão. 7 minutos. A arbitragem autoriza para cobrança. Denner partiu com o pé direito, bateu. A essa altura da partida, logo no início, coloca fogo no jogo. Já vem, ó, time do Corinthians, faz ali a finta, Marquinhos achou espaço, pé esquerdo, arriscou de pé esquerdo. Direita, um bolão do Mantuan, bola aberta, chega o zagueirão, acabou errando, jogou em cima do Pedrinho. Esse menino é bom de bola, esse menino tem talento, veio por dentro, achou o espaço. Calamori com Marquinhos, a pressão do time do Flamengo, recupera essa bola aberta para a direita, vem um chute, a tentativa. O campo não está ajudando, a saída errada do time do Flamengo, errou Theo. Recupera essa bola por dentro, vem para jogar o time do Corinthians, que aparece a Mantuan. Mantuan faz o passe aberto, o bolão, tabelinha feita! Gol! E Mantuan trabalhou com o Marquinhos, vamos ver. O Marquinhos é o jogador aqui da frente, ó. Quando tá um recebeu, tá avançado, né, Vila? Assim, o Bandeira foi muito preciso, é um lance muito difícil. Mas ele tá ali, não é nem um passo, eu ia falar um passo, mas... Bola, time do Flamengo, já partiu para jogar o Vinícius, é habilidoso, tentou fazer a finta, ainda Vinícius, prende, toca a bola por dentro, bolão para Jean, achou o espaço, pé direito, bateu pro gol, Felipe Kleber. Boa, bola do Kleber, achou Jean Lucas, pé direito, cruzamento na área, toca de cabeça, a bola vai embora. Esse Jean Lucas é bom de bola, hein, cara. Esse, o Vinícius Júnior é um bagunceiro, mas esse Jean Lucas, cabeção, ele... Na sequência ali, jogou errado o Kleber, a bola sobrou de graça para o time do Corinthians, não bate, rebate o Marquinhos, perdiço o Corinthians, você vê de novo, jogou contra o patrimônio ali o Kleber, ó. A sobra do atacante do Corinthians, do Marquinhos, chega aqui por baixo, foi limpinho o Theo, foi limpo o Theo, recupera essa bola para o time do Flamengo, já acelerou, passa por dentro, um bolão para Vinícius dá o toque para cima do goleiro, fica num pé de ganha, recupera ali João Pedro. Vinícius, boa bola por dentro, já trabalhou com o Lucas Silva, recebeu de pé direito, achou o espaço, rolou para trás pro Kleber, na trave! E vamos pro segundo tempo. A arbitragem autoriza. Pedrinho para cobrança. Joga essa bola alta. Já autorizado o Pedrinho, põe essa bola na área, vem o desvio de cabeça, tem a sobra! Delamore! Gol! O Corinthians comemora, você vê de novo, Pedrinho, um especialista na cobrança, o desvio de cabeça do Thiago, me parece uma jogada ensaiada, você vê de novo, casquinha do Thiago, sobra do outro zagueiro, de Delamore! Eu não vi que tinha saído, alertou ali o Popoca, Vinícius, pé direito! Essa perfeita, você vê de novo, ó. Estilo Gilmar Popoca, o seu treinador. Essa bola na área, fica na primeira trave o goleiro Gabriel. Carlos põe essa bola na área, o desvio de cabeça, vai lá em cima, o Gabriel faz a defesa. Tem escanteio Corinthians para cobrança, Lucas Minelli. Os zagueiros corintianos são altos, Thiago, Delamore estão na área. Lucas, vem o toque de cabeça mais uma vez, na trave. No toque do Carlos, a bola volta por dentro. Foi na bola, você vê de novo, ó, o toque de cabeça do Carlos. Na sequência, ó, a chegada do jogador do Flamengo. O outro disse que foi escanteio Corinthians. Para cobrança, Lucas. Já autorizado. Lucas com o pé direito, vem o toque de cabeça. Tem defesa do goleiro. Brilha mais uma vez ali. O gol. Tá com carinho, Vinícius. Tem escanteio Flamengo. Corinthians se defende. Para cobrança, Vinícius. Bola lá na segunda. A trave vai lá em cima. Patrick põe essa bola fechadinha. Chega para cortar aqui atrás o grandalhão Carlos. A bola fica com o time do Flamengo. Tenta fazer a finta. Partiu o Patrick, o camisa 10 do Flamengo. Que bolão! Na área vem o toque! Descida pela direita. Aí o Kleber faz um lançamento longo. Sempre procurando o Vinícius. Felipe